Duas casas. Yeah.
controle. Porque vocês têm o controle. Todas as pessoas estão aqui em cima da calçada, devem tirar. Só os senhores que estão em cima aqui da calçada devem ser. Thank you.
está a dar para ir para o outro, para o ano, sabes? Para o ano, Zé! Só para o ano! É, senhora, que maçação! Só uma vez por ano! Só uma vez por ano! Um dinheirinho aí! Um dinheirinho aí, só! Maria Faustulina! É isso mesmo! Não dê nada! Não dê nada! Não dê de igreja! É todo aquele um ano! É para o ano! Para aí que a gente vai fugir.
Estrada, onde serão rematadas a carne, a carne, a sopa. Thank you.